psicologia. Bom dia. Ainda é muito cedo. Isto é minha rotina, já me levei. Ai, agora vou vestir uma calcinha, que hoje está muito, muito frio. Vou vestir uma calcinha de fato de treino, não é? Zé. Uma t-shirtzinha. Pipereta. Não se vê nada. Olha, vou vestir esta calcinha, assim, com esta blusinha, vai ser um outfit. Está aqui por cima da cama, por causa de que pus o telefone muito alto. Vamos então vestir aqui a calcinha. De fato de treino. Esqueci de trazer. De ginástica. Vamos ver como fica. A blusa. Pronto. E vai ficar assim. Assim, o meu outfit hoje é assim. Claro que estou na manga. Porque está frio, como disse. Prontinha para ir trabalhar. Vão ver nos outros canais.